Mostrar para vocês como o vento realmente estava muito forte ontem. Olha que a árvore tombou pro lado de cá, ela quebrou, ó, o galho lá. Agora vai precisar vir alguém aqui cortar esta árvore, porque está um perigo, né? À noite aqui é escurinho, sabe, gente? Olha lá, ó, atrás de mim. E por causa de veículo, né? Já que ela está quebrada, tem que tirar, né? Vamos ver quanto tempo ela vai ficar aí. Quanto tempo irá durar esta coitada desse galho quebrado ali. Mas foi obra da natureza. A natureza quem destruiu, a natureza quem quebrou. Tchau.